Pá, sério, caralho. Uma subidazinha mais difícil, empanca tudo, caralho. Thank you.
foda-se, já estou mais cansado.
Troca mestres. Espera, deixaste os pendurados para baixo? Estão todos molhados por dentro. Mas ali. Espera, eu vou descer e vou para ali também.
desorientado. Mais pesado que sou. Se bem. Mas acho que deve ser, não sei, mas deve ser agora outra, está longe. É ainda o teste, eu não sei se vou conseguir voltar, eu estou quase sem bateria. Então não fica aqui, é melhor. Mas eu gostava de ir ver. Tu tens o meu. Mas o teu funciona o GPS? Funciona, mais ou menos. Onde é que é? Alguém sabe onde é que é? O resto, curso. Obrigado. Contra o horário? Posso ir? Não, carta. Aquela carta que tiver. Consegues, por favor? Está às 42 na praça. Está bem, obrigado. Estou trazendo assim? Estou posto adiantado. Portanto, tens de estar às 44. Está bem, ok, muito obrigado.
pela esquerda, passei pela esquerda. Obrigado. Ah. Idea to have a GoPro on these trails. Melicias, este trajeto está impecável, impecável. A câmera está toda demasiada, não está? Por dentro? Um bocadinho. Mas mesmo ligo um coisinho. É? Vai! Não precisa de desejar. Ah, desculpa. Não sabes bem. Oh,
licença. Obrigado.
Thank you.
Foda-se! Aparentemente. Thank you.
entrar no tapete. Não vais dizer que é duro? Não, não é. Oh.
sai. Thank you.
my god, this bike has so much grunt!
tardes. Não é duro.
ver se... Caga, nem se a seguir. No final desta? Sim, sim. A seguir vais logo para o paddock. Pronto, só espera-me lá. Então queres que não paras aqui? Eu vou logo seguir, para não penalizar. Oh.
música, caralho. Pode ir ao paddock. Vamos acabar de especial. Ok. Volta. Onde é que eu sei? Yeah.
Não.